Alguma vez na sua vida você já teve a nítida sensação de que faltava uma única pecinha, uma peça de quebra-cabeças para que a cena da sua vida, daquilo que você está vivendo, daquilo que você está sentindo, das coisas que estão te acontecendo nesse momento, para que essa cena ficasse mais clara? Como se faltasse um fio condutor a costurar todas as suas experiências, todas as suas percepções, os seus aprendizados, para que a sua vida ela finalmente fizesse sentido. Ou alguma vez na sua vida você já aparentemente dedicou toda a sua energia, todo o seu ser para um projeto, para um objetivo, para uma nova fase. E Deus, o universo, o que quer que seja que você queira dar nome, parecia simplesmente não estar jogando no seu time. E o fruto que você estava plantando, quando você colhia esse fruto, ele não parecia ter sido moldado pela existência em abundância e plenitude. Você é a peça que falta. Você é o fio condutor. Você tem dentro de você todas as respostas para todas as suas perguntas. Mas o principal questionamento é: quando você fala que o universo não está sendo abundante com você, que a vida não está te dando aquilo que você gostaria, você já parou para se perguntar se você tem sido abundante de si mesmo com o universo? Será que você vem sendo como uma flor que abre todas as suas pétalas, revelando ao exterior aquilo que existe dentro dela? Ou como grande parte de nós, seres humanos, você vem escolhendo sistematicamente ao longo da sua vida quais pétalas abrir, quais aspectos de si revelar para as outras pessoas e quais aspectos de si devem ficar escondidos, varridos para debaixo do tapete, na sombra, por medo de que esses aspectos façam com que as pessoas deixem de te amar, com medo de que esses aspectos façam com que você deixe de ser merecedor de reconhecimento e de valorização do próximo. E o universo, ele é só um grande terreno fértil, onde aquilo que você jogar como semente vai germinar e vai crescer. E se você vem jogando sementes de 50% de si mesmo, se você vem sendo 50% de si mesmo, o universo não tem outra alternativa a não ser germinar essas sementes e um dia você vai colher frutos de 50% de si mesmo. Se você resiste a quem você é, se você oferece resistência a aspectos seus, o universo não tem outra alternativa a não ser repetir o seu comportamento e resistir a partes suas. E tudo aquilo que é seu, que você não enxerga em você, você vai enxergar nas outras pessoas. E aí você vai se ver numa situação de ser vítima do universo, quando na verdade a única pessoa que te vitimiza é você mesmo. Eu não falo isso para te convencer de nada, eu não quero estar certa. Eu só quero mostrar para as pessoas que eventualmente ouvindo as minhas palavras tem um sentido, uma vibração dentro do coração, que essas pessoas não estão sozinhas. Então, se você é uma delas, eu te convido a participar do meu mundo, a fazer parte do meu universo. Eu te reverencio, namastê, te desejo boas-vindas a um mundo em que você cria a sua realidade. Namastê.